Oi, gente, eu sou a Maria do canal Maria Receitas. Hoje eu vou fazer uma moqueca de ovo. Para iniciar, eu vou colocar um pouco de óleo na minha caçarola. Vou colocar alho. Tô usando aqui um tomate maduro picado, uma cebola média picada. O tomate, se for, digamos que se você quiser usar mais quantidade de ovos, você pode acrescentar dois tomates. Estou acrescentando só um, porque eu só vou utilizar três ovos. Eu tô aqui com cinco, mas só vou usar três. Também vou usar um pimentão médio picado, cheiro verde, pode ser salsinha ou coentro. Vou usar também um pouco de vagem. A vagem você vai cortar essa pontinha dela aqui, aqui e aqui. Eu já cortei as outras. Eu deixei essa aqui só para demonstrar. Pronto. Se você quiser também, você pode cortar ela ao meio. Essa daqui eu vou cortar. Aqui ao meio. As outras já foram cortadas. Essas é pequenininha, assim, médiazinha, eu vou deixar inteira. Também vou estar usando leite de coco. Eu vou estar usando 300 ml de leite de coco, porque a quantidade de ovos vai ser pouca. Alguns camarões seco, defumado. Pouquinho, algumas gramas, que eu não tô lembrada quantas gramas foi que eu comprei. E aqui, açafrão ou páprica doce. Depois eu vou escolher qual das duas eu vou usar. Sal a gosto. E vamos lá. Primeiro eu vou refogar o alho. Deixa eu ligar o fogo. Vou estar colocando aqui um pouco de azeite de oliva. Eu tô usando azeite de oliva, mas pode usar qualquer óleo que você tiver em sua casa. Já coloquei o óleo, agora eu vou colocar o alho. Eu tô usando só dois dentes de alho. Vou deixar ele refogar um pouquinho, daqui a pouco eu vou colocar a cebola. Uma coisa que a gente não pode deixar acontecer é deixar o alho queimar. Vou colocando a cebola. É uma coisa assim bem rápida, uma receita rápida, simples e fácil de fazer. Agora vou estar colocando o tomate. Vou colocar um pouquinho de tempero de pimenta do reino moída. Vou colocar páprica doce. Um pouquinho para dar aquele vermelho. Pode ser colorau, pode ser açafrão. Fica a gosto da pessoa. Vou colocar o cheiro verde. Pimentão. Só recapitulando, o pimentão foi um pimentão médio picado. Agora vou colocar, deixar murchar só um pouquinho. E vou estar colocando aqui as vagens. Ela cozinha muito rápido. Também vou estar colocando agora o leite. Deixar cozinhando aqui no leite. Eu tô usando 300 ml de leite. Eu não sei se vai ser necessário colocar tudo isso.
Eu vou colocar, porque a vagem vai ter que cozinhar. Quando ela, vou deixar aqui uns 13 minutos. Daqui a pouco eu vou. Eu vou esperar ferver só um pouquinho. Quando ferver só um pouquinho, digamos assim, 2 minutos, eu vou quebrar os ovos aqui dentro do estande. Daqui a pouco eu volto. Ó, gente, eu vou abrir o ovo assim, porque se estiver estragado, eu já dispenso. A gente vê ele por fora, mas por dentro não sabemos como ele está. Esse aqui tá bom. Deixa eu colocar logo. Eu ainda não coloquei o sal, só vou colocar no estande. Eu vou acrescentar camarão, o camarão já vem com sal. Vou colocar mais um. Faço com a casca. Olha, gente, agora já coloquei os ovos. Acabei colocando 4. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou acrescentar uma pimentinha dedo de moça. Eu vou colocar com a semente, para ela dar aquela ardência. Vou colocar uma com a semente, a outra banda dela eu vou tirar a semente, para não ficar muito ardida. Vou colocar aqui. Agora eu vou colocar os camarões. Vou colocar o camarão. Ele é um camarão defumado, a gente já compra ele assim. Qualquer quantidadezinha que você quiser comprar, vale a pena. Se quiser colocar camarão, se não quiser, faz sem camarão mesmo. Tem pessoas que têm alergia. E também ele é rico em colesterol, tem que tomar cuidado. Eu comprei só um pouquinho mesmo, só pra fazer essa moquequinha aqui, pronto. Vou tampar, daqui a pouco eu volto. Vou deixar uns 4 minutos cozinhando, daqui a pouco eu volto. Pronto, já está bom. Deixa eu experimentar o sal. Vou colocar só um pouquinho de sal, só um pouquinho mesmo. O sal é a gosto. Eu não coloquei logo no início porque o camarão já vem com um pouquinho de sal. Agora eu vou desligar o fogo. Aqui tá a nossa moqueca de ovo. Fica muito saborosa. Pode fazer para seu almoço, para sua janta. Pode servir com arroz branco, com o que você quiser. Então, quem gostou, dê o seu like, deixa a sua inscrição, aperta o sininho. Também eu quero dizer uma coisa para vocês, que o coco que eu ralei, eu reaproveitei, né? Eu só tirei o leite uma vez, então eu reaproveitei. Que com esse coco que eu reaproveitei, o bagaço do coco, que eu tirei o leite para fazer a moqueca, eu estou reaproveitando para fazer um cuscuz, né? Então, mediante a situação que nós estamos vivendo, estamos até reciclando os alimentos. Então, eu peço a Deus que abençoe a todos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém.